Shot through the heart, and you're to blame, darling. You give love a bad name. Fala pessoal do Cifra Club, eu sou o Naldão e hoje você vai aprender comigo um clássico do Bon Jovi, You Give Love a Bad Name. Essa música eu considero estar no nível intermediário, é uma linha bem movimentada e com algumas levadas que valorizam muito a linha. Para essa videoaula eu estou usando meu companheiro de sempre, o Benson Jazz Tone 4 cordas, e para dar um open no meu som, eu estou utilizando um pedal da Neig, o Bass Plus Signature Felipe Andreoli. Usaremos o Bass Plus no modo Shape, quando esse modo é ativado, um LED verde se acende. Você aciona ele pisando somente uma vez. Assim, ó. Para desligar é só pisar e segurar um pouco. Lembrando os outros knobs não atuam neste modo. A introdução da música começa só com vocal. E logo em seguida, entra toda a banda segurando firme a base para o solo assinatura da guitarra. O baixo entra firme nessa parte. Na sequência para a primeira parte, baixo dobra a linha assinatura com a guitarra, que é muito legal. Vamos conferir as tabs? Olha só. Thank you.
Vamos agora às tabs da primeira parte. Lembrando, para a parte 1, na música você deve tocar 4 vezes. Eu toquei só uma vez, ok? Para o primeiro refrão, a linha de baixo segue firme, valorizando muito bem o groove. E as acentuações também. Para a segunda introdução, a linha é mais curta. O baixo dobra com a guitarra, uma das partes mais legais. Vamos conferir as tabs? Olha só. Lembrando, para a introdução 2, na música você deve tocar 2 vezes, ok? A parte 1, eu toquei só uma vez. Bom, a linha de baixo para a segunda parte é bem parecida com a primeira parte, porém rola algumas variações, tá? Já o segundo refrão é igual ao primeiro que eu já ensinei. Qualquer dúvida, é só voltar o vídeo. Vamos conferir as tabs então? Me acompanhe. Bom, para a primeira parte, a música você deve tocar 4 vezes. Eu vou tocar aqui só uma vez, ok? Fique atento. E vamos tocar também as outras partes na sequência, olha só. Agora o refrão 2, vamos lá? Para o solo de guitarra, a linha se parece com a linha do refrão, porém rola algumas alterações, fique atento. Já para o refrão 3, que é o refrão final, a linha de baixo se repete mais vezes. Rola algumas mudanças, além do fade out. Lembrando, fade out é aquele efeito que faz a música ir se abaixando aos poucos, ok? Vamos conferir as tabs? Me acompanhe.
Agora a parte final, que é o refrão 3. Vamos lá? Lembrando, a parte 3 na música você deve tocar 7 vezes, mais o fade out. Aqui eu toquei só uma vez, ok? Então pessoal, essa foi a videoaula do Bon Jovi, You Give Love a Bad Name. Uma linha muito legal de tocar. Agora é com você, mãos à obra. Dúvidas, é só postar aqui embaixo que a gente responde. Espero que tenham gostado. No mais, eu vou ficando por aqui. Abração, Naldon, bons grooves e até a próxima. Bom, para o solo de guitarra, a linha se assemelha à linha... Assemelha. Eu já sei o que eu vou fazer. Espere e verá. Ou bem não. Resolvi. Eu, como se diz a palavra, eu contrapus as objeções. Eu driblei. Driblei?